E aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um peixe assado aqui na folha de bananeira. Acompanhe o vídeo aí para você ver como vai ficar, beleza?
Ô, trem, oi. Muito bom, viu, pessoal? Segura aqui pra mim, moça. Caranha assada na folha da bananeira. Coisa linda. Dá um cheiro. Se eu pudesse compartilhar esse cheiro com vocês, eu compartilharia, viu? Ó. Olha que coisa. Gente, mas ela fica suculenta, viu? Tira essa palha aqui. Devagarinho. Pra não correr o risco de bagunçar tudo, né? Olha isso. Vou pegar uma faca ali, que tá dando certo não. Pronto. Fala pra mim aí se você já comeu caranha assada na folha da bananeira. Caranha recheada com bacon, tá, pessoal? Olha isso, pessoal. Não vai dar pra virar ela não, porque vai acabar estragando. Eu acho que eu vou deixar pra minha esposa virar ela, hein? Fala pra mim se não tá. Deixa eu aproximar aqui pra você ver. Pera aí. Ó. Gente. Pensa num cheiro que tá isso aqui, pessoal. Pensa num cheiro bom demais. Isso aqui com arroz em branco. Com a pimenta. Tem um molho de pimenta ali com piqui. Pra deixar aquele gosto. Ó. Então é isso aí. Olha aí, pessoal. Veja por dentro. Ó. Peraí. Ó, trem. Olha, bacon. Interessante que o bacon derrete todinho. Deixa eu pegar uma ajuda aqui, peraí. Vamos ver? Olha, gente, olha a cebolinha. Olha o bacon lá dentro como tá. Pimenta. Essa pimenta aí, a pimenta não arde muito não, tá? É só pra dar um gosto. Eu vou falar um negócio pra você, viu? Essa aqui ficou no jeito. Consegui tirar ele da palha da bananeira. Muito trabalho, mas consegui. Nem filmei direito não, mas ó. Então compensa, tá? Dê seu joinha aí. Valeu, forte abraço. Thank you.